Tamo aqui pra jogar mais um Minecraft. Joga Minecraft Pocket Edition. Então, eu tô full diamond. Não tô full diamond. Tô falando que eu tô armado. Eu tô confundindo as palavras tudo do Minecraft. Tô confundindo tudo as palavras. Então, hoje o meu vídeo vai ser pouco, só pra vocês conhecerem minha casa. Vai ser um trailer. Vocês sabem. Então, vou mostrar o meu trailer. A minha casa. Essa é a minha casa. Pra vocês lembrarem. Primeiro. Minha entrada, onde tem montanhas russas para um portal do Nether e para mineração e fornalhas, craft table, baú, tudo que tem. No segundo andar, cama, meu quarto. Deixa eu quebrar aqui, usar direito. Meu Deus do céu, quebra isso. No meu segundo andar, camas, já sabe disso. Camas, negócios, puta merda. Não tá querendo ir, desgrama. Botar a cama aqui. Cama, negócio, tudo baú, quarto. Metade de quarto. E aqui a minha laje. Tem coisas novas. Sofá. Duro. Cadeira. Olhar pra paisagem ali. Dura. Geladeira. Que dá comida. Verdade. E no meu outro andar são os minérios. Eu vou aumentar esse. Eu vou fazer. Eu tenho mais madeira? Sim, tenho três. Vai dar pra fazer um baú. Não dá pra fazer baú, não. Baú é com oito. Cabeça. Então, esses são os minérios. São os minérios usáveis que a gente dá pra usar. Pedra a gente usa, né? A gente usa facilmente. E vocês vão ver no meu próximo vídeo. Tchau!